Oi, Valentão. Opa. Eu posso conversar com você um pouco? Senta aí. O que tá pegando? Sobre o que a gente vai conversar? Eu mereço mesmo, cara. Logo cedo tem que aguentar um comer. Vem, deixa um minutinho. Alô? Chapinho? Uhum, fica a porta comigo, sim. Nossa, você tá com a voz muito estranha. Você tá gripado? Toma um Benegripe porque você melhora. Ai, meu ouvido tá até doente. Você tá espirrando demais. Não tá dando pra conversar com você, não. Depois a gente conversa. Sobre o que a gente vai conversar? Que tal a gente conversar sobre física nuclear? Nossa, física nuclear é muito legal. Mas antes, deixa eu te fazer uma pergunta. A ovelha e a vaca e o cavalo, eles comem a mesma coisa, né? Eles comem capim. Só que o cocô da ovelha são pelotas pequenininhas. E da vaca é uma pasta muito da fedorenta. Do cavalo são pelotas secas e grandes. Por que acontece isso? Faço a mínima ideia. Ah, Valentão, você quer conversar de física nuclear comigo, mas você não tem de bosta nenhuma? Capaz, vou conversar com você, sai fora.